Salve rapaziada, vocês estão bem? O vídeo de hoje é quando o MC incorpora na batalha de rima. É isso, espero que vocês curtam. E lembrando que esse vídeo é produzido pelo Centro das Batalhas, que ele faz uns compilados com uma edição diferenciada. Então se tu curtir esse conteúdo, passa lá no nosso canal depois, que vai estar aí no título e é só clicar. Tamo junto, é isso, e fim com o vídeo, que o vídeo tá monstro. Aí, mano, ó, aí, ó, aí, mano, é Charizard, mano, eu tô jogando fogo. Por isso que eu tô matando meu adversário. Mano, você agora vai ter que sair da terra. Você é muito fraco, eu te chamo de Bulbasauro. Pega minha roda, você não entende nada. Uai, Mike, trap você tomou no c. Uai, evoluindo de fase. Jay Aluka é Raichu. Pega, você não sabe nada. Mano, você não se mexe. É beat trap, mano, eu te guardo na pokebola, eu sou o Ash. Hoje você morre cedo. Tenta comigo, não pode, mano, então segura meu dedo. Negro, você quer fazer levada, mano, só que você não sabe, você não tem pé. Pé, hoje agora é bem 10, te mato na água, eu sou o Aquaman. Mata! Você botou meu nome lá, pode crer, mas quem correu com as minhas próprias pernas? Fui eu ou foi você? Fala de fala, gira bem, até o Leozinho aprende. Vai tomando seu pau, vai se fuder. Sua caminhada é tão grande quanto a do Saci Pererê. Vai se fuder, isso é rima no freestyle. Cê tem menos uma perna e menos 10 freestyle. Só que minha meta não é 9,5, igual o Saci Pererê. Só com uma perna eu te nocauteio. Essa é a pode crer que o bagulho vai logo na sua cabeça. Você é muito fraco, cê desanima. Você tem metade de uma perna e não tem nem o meio de uma rima. Vai tomando seu. Moleque, cê é Palerma, é que você é o lixo, cê só sabe passar perna. Esse cara até falou de pancadão é incrível. Quem desce até o chão não é eu, é o seu nível. Essa é a babaca. Quando eu tô no mic é tipo MC menor do chão. É que você Fodebit. Pá, tudo bem? Então é o seguinte, a batalha da aldeia aqui tá na casa, tá ligado? PTK, o PTK, tinha ficado muito bom, velho. De novo. A mina tá doido. O cara do PTK não dá, velho. A cara dele não dá, velho. Ele é uma versão gangsta daquele mano. Oi, tudo bem? Mano, lá na Galileia, falei que era Alexandre, agora minha mente é Alexandria. Você vai entender que eu botei fogo nessa biblioteca. E agora, mano, eu tô acessando seu assinado de óbito. Você vai ver que os maias não são astecas. Você só falou que eu disse parabéns, então você repetiu a rima do gueto. Não atira pedra porque seu teto é de vidro. Eu tô te batendo que fica com o teto preto. Porra, tá ligado que eu sou a levada, rima improvisada, isso é presença. Enquanto eu faço rima agora que é de quebrada, quando o Durita na frente é sem licença. Teto preto, mente preta, pra mim isso é bom, por isso que eu não tive a paterno. Eu sou MIP, homens de preto, mas homens de preto até depois de tirar o terno. Cê vai entender isso daqui, por isso que agora, mano, eu falo que isso é chacina. MIP, homens de preto, deu um branco na tua mente, cê esqueceu da tua rima? César recomeça, não se estressa, agora cê vai pra baixo. Ô infeliz, cê sabe que é a hora do seu despacho. Não sei se é cabra macho, é 027, ponto pra acabar com esse cara de ideia pivete, sabe? César tem pra acabar com você, jogar pra vocês, vai disparar, tipo AK-43 ou AK-47. Tenta, porque nessa batalha o César te aposenta. Você não tem talento, excremento, cê sabe, te aposento. Faça rima boa daquela que eu represento. Não tem consistência, bota fermento, porque se prepara que essa surra daqui é aqui. Aquecimento. De novo uma maresia e eu vou perguntar. Já dei em você? Não. Só com mentira você vai ganhar. Vai vendo. Você só é exemplo pra quem te ama, tá ligado, parceiro? Sou sujeito homem. Sou exemplo aqui no microfone, levando paz pra quem já passou fome. Por isso mesmo que eu chego fazendo o rap aqui na batida. Pra quem mordeu o hype por um prato de comida. Calma.
Cala a boca, vitimista do c... Eu vou te mostrar agora o valor do meu trabalho. Eu não tive pai, meu mano, e aqui faço frio. Eu também já passei fome, porra, mas eu tô aqui. Ei, WM chega na rima, ele já logo engatilha. Você não teve um pai? Ei. Entendo casos de família. Ei. Já sigo aqui, tá ligado, parceiro, aqui eu já vou te dizer. Esse problema não é meu, sua história é boa pro SBT. Só pra você ver, meu mano, como tá com pressa. Esse que representa, olha só, é só conversa. Eu mostro, meu mano, como cê rima mal a beça. Sua dor importa, né? A dos outros não te interessa. Ele veio arrumadão, mas pra rimar não tá no pique. É batalha de rima, não São Paulo Fashion Week. Porra! Sabe ser sequela, te mato no beat, desfilo igual uma passarela. Não poderia ser Fashion Week. Poderia ser Fashion Week, te mostro uma parada. Eu mostro pra você, meu mano, como é ser do gueto. Porque no colégio eu era zoado. Hoje com esse cabelo eu trago a autoestima pro povo preto. Você tá morrendo na praia, cheia na areia, para. Aí, faz o meu freestyle. O canto é coerente, espanquendo as vezes na aldeia, aqui não é diferente. Você é um pivete, Toninho, vou me lavar da banheira e chamar um flete. Sabe o que é diferente, que eu gosto na levada. O peito, a panela, tá longe da sua quebrada. Isso que é o pai, tem aqui na porta. Eu vou mostrando como a sua rima é uma farsa. Cuidado, tá ligado? Cê é baba ovo. Melhor cê se afastar, senão vai tomar um esculacho aqui de novo. Tá ligado? É isso que eu te falo, mano. Eu sigo nessa fita aqui, vou sempre rimando. Qual é a sensação de quebra? O esculacho foi tão grande que o Bob foi obrigado a colocar uma regra. Tá ligado? E olha só, eu vou seguindo nessa fita, mano. E não tem B.O. Até porque, eu te digo, eu fiquei famoso. Você ganhou um apelido, tá ligado? Então escuta, meu parceiro. Eu sigo nessa fita, mano, que eu sou ligeiro. E aí, boca de pelo! Você virou piada no país inteiro! Pra terminar? Termina. O dia tá lindo, clima ensolarado, clima de piscina, cervejinha e churrasco. É isso, rapaziada, eu espero que vocês tenham curtido o vídeo. E se tu curtiu, pede pra gente fazer mais aí nos comentários, que a gente vai saber se vocês curtiram ou não gostaram. É isso, deixa um like aí, compartilha o vídeo e se inscrevam também no canal do Centro das Batalhas, que é um canal que eu prometo pra vocês que vai ter um conteúdo muito da hora. Tamo juntas, é isso e até outro vídeo.